Fala, meus amigos fãs de uma jogatina saudável, tranquilos. Aqui é o Vigia e hoje é dia de Demon's Crest. Vamos jogar Demon's Crest, segundo episódio da série, esse jogo sensacional. Então, no episódio anterior nós fizemos a primeira fase, agora vamos fazer a segunda. Vendo que o Rogério Fábio e o Red Mage, eles fazem a quarta fase logo em seguida. Mas eu vou quebrar um pouquinho isso aí, esse ritmo fazendo aqui a segunda fase. É como se... Eu não cheguei a terminar esse jogo. Eu nem, na verdade, nem fui muito longe. Mas até onde eu fui, eu lembro que o Gárgula de Ar era muito mais forte do que os outros. Mas eu vou estar simulando aqui que eu não sei e estou seguindo a ordem do jogo. Tá mostrando para vocês aqui o Gárgula de Chão, o Gárgula de Pedra. E tem esse cuspe ácido aqui que é forte pra caramba. Esse aéreo. E tem essa investida aqui. Até ajuda a dar uns pulões. Então, bora lá, vamos pra fase. Matar o monstrinho aqui já pra ele não ficar nos importunando. Esses bichos aqui são chatos pra caramba. Sai foguinho. Ah, eu já tomei na cara. Meu! Saiam fantasmas! Oh, esses fantasminhas são muito chatos, cara. Nossa, deu uma desviada mítica ali, hein? E eu já tô quase morrendo, hein? Precisa de vida urgente. Tem vida? Ah, aqui tem um segredo. Um segredo segredoso saudável. Será que a gente vai encontrar aqui? Vida, nossa senhora, já deu uma aliviada, hein? Será que precisa voar aqui? Dando uma xeretada na boa. Tá, vamos lá. Dá uma cuspidinha aqui. Nossa, eu fiz tudo isso pra... Com essa mixaria, rapaz. Tá louco. E o cara já vem todo taradão pra cima de mim. É muita sacanagem, cara. É muita sacanagem. Eu fico doido com esses caras aí. Alcançar lá, né? Sabia. Vamos lá, Sr. Firebrand. Passagenzinha. Aonde será que isso aqui vai me levar, hein? Ah, que da hora, cara. Eu vou acendendo as tochas. O senhor não morre, não? O senhor fantasma.
tá muito fanfarrão pro meu gosto. Tá ali, não dá pra ir ainda. Fantasmas aqui é o pior, que eu acho que eles nem morrem, cara. Ah, bacana, hein? Aqui não tem nada. Legal que eu não consigo ver aí. Tá bacana, hein? Não, eu vou morrer. Filha da puta vida, meu. Dá uma sabotada neles aqui. Já foi. Pronto. Esses fantasminhas aí são muito fanfarrão. Olha só, quase que eu tomo um nabo aqui. Deixa ele passar. Aí, agora sim. Pronto. Ô, senhora Vela, por favor, obrigado por colaborar com a causa aqui, hein? Tá uma passagenzinha aqui. Isso aqui tem cara de ser chefe, hein? Acho que é chefe, eu me lembro disso. Se eu não me engano, são vários olhos, a gente tem que destruir os outros olhos para expor o olho principal. Só falta um. Vamos lá, vamos lá. O timão. Venha, jovem. Sem medo. Agora é você. Vamos lá, cebolão. Sem vergonha do mundo. Ai, filha da mãe. Morre! Nossa, esse foi na raça aqui, hein? Técnica zero pra matar o chefe. Que o senhor vai me dar? Vai me dar alguma coisa, primeiramente? Opa, gostei disso aqui, hein? Você conseguiu um poder do Fire, do Crash de Fogo chamado Buster. Ah, então esse daqui que a gente tinha falado no primeiro episódio com o Red. Com isso você pode quebrar através de pedras, olha que legal, minha gente. Então vamos só dar uma olhada nesse poder aqui. Ah, olha. Olha que bacana, meus amigos. Cada vez melhor esse jogo. Ah, deixa eu quebrar aqui, ó.
É, agora não vai me dar nada, né? Que bacana, será que com ele a gente consegue quebrar esse muro? Legal, legal, muito bom, muito bom. Gostei. Será que ele é mais forte? Bom, mas é isso aí. E agora eu vi que eu tô preso aqui no mapa, eu não sei sair. Então vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Eu sou o Vigel, vou ficando por aqui. Espero que estejam gostando da série. Até mais, minha gente. Valeu, tchau, tchau.